Hopi Biaha, een beauty pageant, de Bai, zogenaamd, pa kom bonita, un geneta, y con esto va a presentar su mes. Pero la ganos no lúbida, que es persona que va a presentarnos, está letterlijk va a presentarnos. Esto va a presentarnos cultura, esto va a presentar que no está, esto va a papia di Bonaire, de un plataforma worldwide, cultura gene lo po baiwak, que no está, y que con nos isla chiquito tanifica. Que men, mi que pide vos a un tour, está hopi orgulloso, que nos haya hecho en aquí a trobe, y mi te quiere que está algo tremendo para Bonaire. Mi te quiere que está bien hopi trabajo, pero mi te quiere que está hopi importante para nos hacer uso de hecho en aquí, para la tour gente rondo mundo se a trobe. ¿Quién está Bonaire? Y de con un tour tengo que ir un viaje a Bonaire para visitar. Organización de mes Bonaire comienza en 2009 con Julina Felida y Carlos López, con ambición para sacar un representante de Bonaire para mandar representar el evento de Miss Universe. Pero debido a las circunstancias de Bonaire, become part of the Netherlands, que todos saben que tiene alguna turbulencia en camino para poder llegar a el momento que nos está ahora aquí. Entonces, es un orgullo que nos pueda lograr llegar aquí. Me tengo que visitar también Dankina, a la señora Aishel María de Corchão, que siempre a querer de un joven de Bonaire, a querer de Bonaire, para poder ayudar, seguir, puxa e usa seu contato e network para nós, para chegar até o momento que não caminha com o Bonaire, mas agora tem sua licença para participar de um evento como Miss Universe. Eu tenho visto também que a área aqui no Baita é de 10 participantes de Bonaire de Miss Universe. Bonaire chega de participar 9 vezes anteriormente, mas eu sabia que os últimos 5 não, mas tem algo mais que eu vou mencionar. Na 1967 a começar a organizar o mês Bonaire. E para o meu mês Bonaire estava a Cristina Landwehr. Se para o mês Bonaire, e se não seguir estava a Ilse Maria de Jong, família de Jong, também tem um mês Bonaire de na família. E seguir para Tika Sili. Torino conhece Tika Sili na AIA 69. E outro participante que chega de representar Bonaire na Miss Universo está na 78, qual está Rosalie Hernández? Esse é outro 4, não? E me tenho visto dentro da sala que não também nós temos, não somente Julina Felida, que representa Bonaire na 1999, mas nós temos Jessica Viceisa também sentada dentro da sala, qual está Miss Bonaire no 96. Me quero fazer uma apelação para Bonaire completo, sostener e participante que está bem Miss Universo na 2024, para nós estar unidos de maneira mais sabida, a community, nós estamos juntos para formar algo grande e para a gente não saco na Bonaire. Kiko tem que conhecer para oferecer. Kubusang Ruby Pujay. Me quero chamar adiante também nosso último Miss Universe Bonaire, que participa no ano 29, para join me adiante. Ele vai ser oficialmente para passar o espaço de elenco entre o ano 29 para 2024. E também me chamo adiante nosso deputado de Pare de Gubiano de Bonaire para entregar a corona. Na primeiro lugar, me quero expressar com sumamente contento me está e expressar minha gratidão pela oportunidade sumamente incrível aqui. Miss Bonaire. Miss Bonaire ganha licença para ir Miss Universe depois de 25 anos. E para mim está um honor de portar o primeiro representante que representa a nossa isla com dignidade. E não estava tão fácil. Me atrasou duro e me queda puxa pé. Mas eu estava a ter um sonho. Então agora, para ir representar, está um sonho feito realidade. Participando em um certame internacional que acabou, ano passado, isso aqui deu a mim confiança própria, resiliência, diferente coisa com minha sinha. Me quero chamar Danki, na minha família, meu amigo, não, e time completo atrás de cortina, que está assim milagre na hora. Bonaire, me quero para nós vai universo junto. Never give up on your dreams. No matter how big they seem, in this case the universe, and no matter how small you seem, anything you set your mind to, you can do. Danki de coração, está sentindo-me sumamente honra. Ti tiene responsabilidad aquí de representar a Bonaire.